Fala aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Seguinte, família, tô aqui com o Fuscão. Estragou mais uma vez. O Fusca pousou aqui na estrada, mano. Meu, coitado, Fusca. Aí o Tanaka apareceu hoje aí, Tanaka. Como é que você tá? Porra, já desenrolou tudo o vídeo pra mim ali, pai. Então já nem preciso fazer mais nada. O que será que estragou aí, pai? Hã? Ah, eu também não sei. Se você não sabe, eu também não sei, rapaz. Vamos tentar dar a partida aqui. Bom, vamos ver, família, o que aconteceu nesse bichão aí. Do submecânico aí. E aí, pai? Tamo aí. Vamos ver o que aconteceu nesse Fusca. Vamos ver, né? Vai que bate e pega, né? Dá na cara do Edson, né? É risco de pegar. Pô, não deu nem sinal na bateria, acho que é a bateria, pai. Ele gastou a bateria, ele falou. Hã? Ele falou que gastou a bateria tanto da partida nesse Fusca. Você é um animal, então. Aham. Vamos ver, galera, vamos ter que empurrar. Vamos ter que empurrar? Vai, vai, Tanaka, vai na boleia, hein. Será que o Tanaka assume o BO ali? Será que ele vai conseguir? Ah, não sei, né. Qualquer coisa eu paro a carretinha aqui. É isso, qualquer coisa nós dá um... Ele tira o carro dali, ele falou. Eu vou parar a carreta aqui e nós empurra com tudo pra cima. Fechou. O que tu acha? Pau na máquina. Vamos causar? Tá cheio de gente ali, ó. Tem até churrasco ali. Aham. Ai, meu Deus do céu. Bom, vamos trabalhar. Bora lá. Família, deu maior treta ali, tá ligado? Eu nem gravei porque, mano, meu canal tem muita treta desse canal aí já. Ó, tô me tremendo aqui, cara. Ó, eu parei ali na frente da casa pra me empurrar o Fusca até aqui na esquina. Deixei o Tanaka lá. Falei, Tanaka, fica aqui. Depois você me chama. O cara veio lá me desaforar, mano. Tá zoando? É, porque você parou na frente da minha casa e sou policial militar. Eu falei, tá, tu vai fazer o quê? Tu é policial militar, tu vai fazer o quê? Mas todo estressado assim, mano. Meu Deus. Deus. Aí eu já bati boca com ele lá, já me estressei, cara. Hein, mano? Tem uma história meio ruim. Ai, mais uma ainda. E aí, que deu? O Edson não guardou a bateria? Não sei, viado. Roubaram? Não tá ali. Tá, mas me diz uma coisa. Ah, então eles entraram no carro, mano. Aí, ó. Não tá aí a bateria? Ah, se fuder, mano. Liga pro Edson pra ver se não tá com ele, às vezes ele tirou. Não, se ele tivesse tirado, ele tinha falado, né? Esse porra de Edson, cara, já me estressa também. Por que não avisa o cara, já vem buscar no dia essa merda, né, cara? Agora eu vou gastar 700 pila numa bateria. Ah, mano. Mais dele empurrar. Será que não roubou mais nada, pai? Mais dele empurrar esse Fusca pra funcionar. Bagulho sem bateria aí. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu vou ligar pra ele aqui, família, vou ver. Mas, ô, você não viu a treta que deu, viu? O Tanaka saiu vazado, né? Ele veio correndo. Tá se cagando de medo, ô? O cara correndo. Fala que é polícia e tu sai correndo? Tá devendo, né? Corrida, tá devendo, cara. Só pode? Ô, ia me deixar apanhando sozinho lá, ô, animal. Não, o cara deu a voz aqui, ó, Tanaka, ó. Tchu, tchu. Tá vazou. Criou em perna, bichão, velho. Cadê? Eu, essa semana aí, família, tô muito de azar, tá ligado? Parece que tô tudo dando errado. Eu acho que tá por causa dessas tretas, sabia? É muita treta. Pô, já fechei cara. O pau com o cara ali da rua ali. Vocês não tem noção. Se tivesse com a câmera, eu já gravava. A câmera tava no Fusca. Tataka saiu correndo, velho. Tataka deu um pé. Ô, Tataka pra briga não serve. Nem pra defender o cara. Ele deu de dedo na nossa cara, pai. Mas é o seguinte, família. Essa semana deu ruim. Fusquinha parece que não quer ser meu mais, mano. Parece que ele chama a gente pra... Ó, o maneiro pegou. Estragou. Quebrou. Vai ver o step do carro. Então, mano, só tô tomando prejuízo. Agora emprestei pro Edson. Ele tava lá na oficina e o carro dele bateu o motor. Falei, ó, pega o Fusca aí. O maneiro tinha deixado na frente da tua oficina. Emprestei e ele abandonou o Fusca aqui, não me avisou. Fui pegar o Fusca agora. E sem bateria. Ficou sem bateria. Roubaram a bateria, né? Do Fusca. Bateria nova. Meu Deus, nova. Galera. Nossa senhora. Mas agora é mais 400 pila aí na bateria. Pelo amor de Deus. Resumindo, família. Eu prejuízo. Tô numa maré de azar, mano. Prejuízo. Esses moleques estão me arrebentando as pernas, mano. Olha, se você tem condição uma coisa dessa, família. Você deixa o carro estacionado aqui, aí tu vai ver, tá virado numa jossa. Bom, dá uma olhada ali, William, se não roubaram também a bateria desse aqui. Pode. Vai saber, né, mano? Hoje em dia tá foda as coisas. Diz um vizinho meu aqui da rua que tinha um cara aqui sentado aqui dentro do Chevette. Mano, se eu pegar vai ser um tiro. Não tem. Sobe ainda. Não tem muita frescura comigo. Vem cá, Tanaka. Vai foi feita uma plotagem aqui, cara. Meu Deus, William. É mecânico ou tu é destruidor? Aqui, ó, tem um coisinha aqui, amigo. Aí, ó, meu Deus. Roubaram a bateria? Ah, aqui na rua ninguém mexe, graças a Deus. Na minha também não. O último que mexeu também. Tem que torar os dedinhos, né? Tora os dedinhos. Tá aí, família. Vamos bater na partida ali? Tá, vamos ver o óleo e água desse aqui já, William. Tem? A água tá certo. Vamos ver o óleo aqui. Bom, vamos organizar as coisas aqui, família. Ver se nós conseguimos funcionar ali o Fusquinha. Conseguir uma bateria emprestado pra gente colocar. E a gente vai partir pra trilha. Nem que volte. Descobrimos o problema, família, do Fusquinha. Pega aí, Tanaka. Gaiô, Ana.
Que era, será, né, Tanaka? Um simples litro de combustível, né, mano? Não tinha gasolina nas mangueiras, família. E a mangueira que o Edson tava vendo era uma mangueira totalmente nada a ver. A mangueira que vem direto do tanque de gasolina tava seca. Resumindo, era apenas a gasolina. Perdi uma bateria por causa de um litro de gasolina, cara. O Edson, ele tá com a cabeça derretida faz um tempão já, família. Ele até parou com o canal dele, então... Assim, ó, acho errado ele ter pegado meu Fusca, que eu emprestei, eu fiz a questão de emprestar. Aquele dia eu tava ali na oficina, tá? Cheguei lá, o carro dele bateu o motor, e ele teria que atravessar a cidade a pé. Eu falei, Edson, pega meu Fusquinha ali, que o maneiro deixou, né? Só que o problema é que o maneiro já deixou sem gasolina. E vai pra casa. Só que ele não foi pra casa, ele foi lá pro centro. Resumindo, daí o Fusca parou de... Acabou a gasolina lá. E ele largou o Fusca lá e não me avisou. Simplesmente deixou lá. Aí agora, num domingo, hoje é domingo, fui. Liguei pra ele, preciso do Fusca, nós ia fazer um rolê, né? E aí... Ah, o Fusca tá lá. Fui lá, roubaram a bateria. O que, que você tem a dizer pro Edson? Tá aí, a babá tá aí. Não, eu sei. Mas o que, que você tem a dizer pra ele? O que, que ele é? Cabeta... Mataca. Isso, cabeça de martelo. Deus do livro, família. Vamos ali colocar uma gasolina no Fusquinha, funcionar ele. Eu tô com a bateria do carro dele, pra vocês terem noção, porque como o carro dele bateu o motor, a bateria dele eu peguei lá. Porém, a bateria dele, mano, não segura mais carga. Tá velha, tem que dar uma carga lenta nela pra ver se ela funciona mais um tempo. Se não, vou ter que gastar com uma bateria. Porém, eu tenho que gastar hoje ainda com motor de arranque. Ah, mano, esse Fusca só tá dando prejuízo. Você acha que eu devo jogar ele do barranco? Tá, o amanhã tá, agora eu tô acaba aí, ó. Ah, se depender do Tanaka, ele joga no barranco, ele falou. Meu Deus, família. O que aconteceu? Me correndo? Tá louco, Ameto? Sabe o que aconteceu com o Fusca? É, roubaram a bateria. Acabaram, não tem que não roubar, né? Tomar banho. Tô tudo fudido. Vamos ver se era gasolina mesmo. Motor de Fusca, a gente, é simples, né, família? Ele funciona diferente. É um motor que não tem refrigeração à água. Entendido, né, Tanaka? Onde tem que botar a gasolina aí? Aí, por quê? Por que aí? Pra colocar aí, tá mais. Não, mano, eu acho que não tem nada a ver, não é que não, Tanaka. Eu acho que a gasolina se bota lá no tanque de combustível, lá na frente do carro. Você tá me ensinando errado, cara. Você pra professor não presta, tá? Essa mangueira aqui dá pra ver que tem gasolina, mas não é essa mangueira que vem a gasolina. É essa aqui, ó. E essa aqui tá seca, entendeu? Eu acho que é a gasolina. Jorrar a gasolina dentro. Acho que vou desperdiçar toda a gasolina assim, né, mano? Você acha que não? Eu acho que vai perder um pouco. É mais fácil cortar um pedaço da mangueira, né, mano? Só um pedacinho. Tem um de gasolina aqui? É, claro. 50 pila, mano. Fora o galão, 70 real. Tipo, isso aqui é o Brasil, família, ó. 70 real isso aqui, ó. Hoje em dia não dá mais pra fazer nada. É 70 real, mano. Uma bosta de uma gasolina dessa. Faz fora. Pode ferrar hoje. Deixa mais alto. Tá bebendo? Seco. Vamos lá, família. Vamos resolver esses B.O. aí do Fusquinha. Já atrasou todo o rolê hoje. Ah, mano, a gente ia pro Joel lá hoje derreter. Ia com os dois carros, tá ligado? O Fusquinha e o Chevetão. O Chevetão, vocês sabem que não incomoda, né, família? Aí agora, essa incomodação aí, sem bateria, o carro. Meu, cara, só pra se incomodar. Ah, descobri um problema, família, tá? Tô indo comprar as peças agora. O problema não só é o motor de arranque, mas sim... É aquele negócio, aquele motorzinho que joga combustível pro motor funcionar, tá ligado? Que ele puxa o combustível. É a bomba de combustível, o nome. Aí tô indo comprar ali. Claro que hoje é domingo, não tem onde comprar, então a gente conseguiu uma Kombi abandonada. Conseguimos falar com o dono da Kombi, ele vai vender pra gente as peças. Doadora de órgãos. Aí tô indo ali, família, pra nós desmontar. Os moleques já estão lá, na verdade. O William pegou a caminhonete, foi lá pra oficina pegar as ferramentas dele pra gente poder desmontar. Diz que é bem complicadinho pra tirar ali o motor de arranque. É bom que eu já deixo o Fusquinha funcionando. O problema, né? É a bateria agora que a gente vai ter que comprar. Meu Deus. Ô, sabe, saco cheio de gastar dinheiro nesse Fusca. Apesar que, família, que eu já investi nele 3 mil reais só essa semana, né, mano? Então não vale a pena gastar dinheiro em carro velho, tá ligado? Fica estragando. Vale a pena sim, mas como ele tá estragando toda hora, prefiro ficar no Chevetão lá, que não estraga nunca. Chevette é motor de... Vai pra guerra aquele carro lá, um tanque de guerra, na moral. Mas eu, hoje mesmo vou resolver, tá tarde já, não vai dar tempo nós ir pra trilha. Mas eu resolvendo pelo menos um rolezão naquele Fusca lá, eu vou dar e é... Tem que cuidar, né, mano? Não dá pra emprestar, não tem o que fazer, mano. Não estraga na minha mão, cara. Nunca estragou. Eu sei lidar com os carros velho. Carro velho, se você não souber pilotar, mano, você estraga mesmo. E hoje é tudo fechado, não tem onde comprar nada. E eu consegui na sorte, cara. Meu Deus. É isso, família. Deixa o like nesse vídeo aí, se inscreve no canal. Ó rolo hoje. Tretei lá com o cara lá por ter trepado na calçada. Estacionei a caminhonete na frente da casa dele lá. Ele ficou louco. Chegou falando assim,
Sou policial. Ah, cala tua boca, rapaz. O cara vem se pagar que é polícia, pô. Tá de fora. Eu fiz errado, família. Estacionei na frente da casa dele, mas qual que é o motivo do cara chegar e me dando esporro? Achando que eu sou criança pequena, rapaz. Só acho que tudo se resolve na conversa. O cara vem com grosseria, mano. Olha, geralmente eu não costumo, mano. Mas assim, ó, quando eu tô com a câmera ligada, acho que é aqui. Quando eu tô com a câmera ligada, até me seguro, tá, família? Porque o vídeo vai pro ar e tudo mais, a gente tem que se manter concentrado ali, mas que nem lá a câmera tava desligada, mano. Eu desaforei o cara e tudo. Tá ligado, mano? Tem que tratar com respeito as pessoas. Tentei conversar, ô, mano, desculpa aí, né? Tiveram que parar aqui pra salvar ali, pra poder erguer o fusquinha. O cara, é, porque não sei o que, mano. Tá achando o que? Se eu for o gado, você vai vir na minha casa. Ô, lembra aquele pipa, família? Cortei a pipa dos moleques. Olha aí, ó, os moleques usando pipa. Só que se eu cortar aqui, já tem que... Aqui eu já apanho, né, pai? Olha, vários pipeiros aqui, ó. E aí, rapaziada? Sem vento, vai pro céu mesmo assim? Puxa? Top. Só de boa? Sabe onde tem uma Kombi abandonada por aqui? Uma Kombi? Tô procurando aí pra tirar um motor de arranque. Mas eu vou dar uma aguentada aqui, os piá estão vindo aí. É, man, tô meio perdido, família. Tô meio perdido. Vixe Maria. Me perdi legal aqui, família. Ele não trouxe o celular. Os moleques já estão lá na Kombi desmontando ela, mas... Só que eu falei, vou em casa pegar minha minimoto, porque na minimoto já dá um rolê, já me desestresso, tá ligado? Aí me perdi dos moleques, cara. E esqueci o celular dentro da caminhonete. Se dá pra me cortar caminho por aqui. Ó, tem uns carros aqui na rua aqui. Tem um fusquinha aqui, ó. Da hora, né? Já tira umas peças. Ah, mas eles não tá abandonado, né, pai? A gente comprou as peças. Ó, a mecânica que eu costumo trazer o carro é aqui. Já fiz revisão. Cadê esses pó? Cadê esses pó? Caraca, mano, tô perdidaço aqui. Ah, pega, moleque doido. Deixa eu perguntar pros molequinhos aqui. Ô, rapaziadinha, vocês sabem onde tem uma combinha abandonada? Não, aqui. Aonde? Opa, tamo junto. Bem, só de boa, pai? Sabe onde tem uma Kombi abandonada? Sim. Leva nós lá. Só de boa, rapaz? Oh, obrigado, mano. Tamo junto. Ô, oh, é nóis, pai. Ô. Oh. Satisfação aí, rapaziadinha. Tamo juntão. Vou lá nessa Kombi então. Bora lá, segue. Aí, ó. Então vê os moleques inscritos aí. Ixi. Já ganhei o dia, hein? Tá de fora, moleque do. Aonde? Ah, e eles ali, pai. Já estão até tipo depenando a Kombi ali. Essa Kombi aqui, galera, é do irmão do mecânico ali, tá? Então tá de boa, a gente já comprou as peças. Ó, família, me perdi aí, encontrei os moleques, cara, pra achar que foi... Hein? Ô, mas foi difícil, hein, mano? Eu esqueci meu celular na caminhonete. Conversa aí, família, ó. Meu, ei, tava explicando. Temos que cuidar pra não pegar tétano, né? Pois é, mano. Eu achei que quando ele falou lá que a Kombi tava inteirão, né? Inteirão. É, inteirão. Só o motor mesmo. Ah, você disse que as peças disso aqui dá pra colocar no Fusca. Dá pra colocar. E aonde que é a peça que não vai tirar? Nossa, não tem mais... Aqui, ó. Isso aqui. Ah, esse aqui é simples. Esse aqui é fácil, mas o motor de arranque vai ser foda. É lá de baixo. E olha só, tá enterrada. Tá enterrada. Vamos macaquear? Cuidado com a parte. Macaquear o sachê dela. É, cobra deve ter, cara, verdade? Cuidado. E ó, cobrinha, pô, mas aí, é essa peçinha aqui, ó, que nós vamos precisar só. Pois é, mano, mas o problema é eu precisava do motor de arranque também, Edson. Também. Fusquinha. Vamos tentar erguer. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui, família. Assim. Vai tombar ela, hein? Vamos tentar erguer ela aqui, calçar ela, ó, William. Vamos ver. Quer ver, ó? Vem um segurar a câmera aí, na humildade. Mas não tem nem história, assim. Vem cá. Não tem mais nada. Família, vamos tentar fazer uma forcinha. Calçar ela aqui, ó. Nossa, que tudo. Não, deixa eu tentar. Eu sou o muco. Vou botar um negócio pra mim. Vai lá, Edson. De ré assim que nem eu tô. Pera aí, pega, não faz por parte. Assim, ó. Assim que nem eu tô. Bota aí, ó. Acho que é um, dois, e vai. O que nós ia fazer, na verdade? Pera aí, agora desce só pra nós testar. Tem que dar certo. Agora tem que ficar um só pra colocar o tijolo embaixo.
Problema é problema e vamos resolver. Soltamos aqui, família, ó, a bomba de combustível. Porém, ela acho que ela deve estar travada. Não sei, tá velha, né? E a gente precisa tirar o motor de arranque. Aí a gente calçou ela ali, né, com a força. Mas vamos amarrar na caminhonete pra nós tombar ela pra lá. Não vamos tombar, só deixar ela erguida. Pelos meus cálculos, eu acho que vai funcionar. Amarra bem aí, com bezeira. Agora vai se desmontar tudo. Tem que cuidar pra não amassar ela, cara. É, tem que cuidar. Pode dar problema. Mas se nós puxar, acho que se... deixar a porta fechada aqui. Não, eu puxo ela. Nossa, não fecha nem a porta mais. Né? Sim. Tá puxar aqui, ó, galera, com a caminhonete. Puxar não, levantar ela. Vai, nossa, já saiu no talo, né? Pode ir, vai lá avisando ele lá, William. Vai avisando. Não vai aguentar essa corda. Ah, é porta, verdade. Vai. Pera aí. Essa cordinha, não tô confiando nela. Vai. Pode ir. Aê. Vai um pouquinho. Parou, parou. Ah, agora sim. Cuidado aí, William. Se escapar aí, volta, não sei, essa Kombi. Tem que tentar botar uns pau calçando ela, hein. Tá aí, família. Motor de arranque tirado. Com sucesso. Mão. Mas delicado. Foi difícil, hein, mano. Aí, cara. Bom dia. Mano, pensa num bagulho que deu pro trabalho. Foi isso aqui, ó. Que ali não tem, né, mano? Tem que... não tem como... não tem pega que nem diz o butina. Não tem onde pega. Aí o William, mão de alicate, foi lá e soltou o bagulho. Daqui a pouco vai virar apelido, essa porra. Não, é sério. Mão de alicate, porque, pô, pensa na força que tem pra afrouxar. É, porque... o que é que tá fazendo, Tanaka? Pega dentro da caminhonete uma sacola. Olá, meu cara, Deus, homem. Leva lá na mão mesmo, já era. Ele tá catando lixo ali, homem. Esse bagulho tudo cagado. Fechou, galera. Vamos lá pro Fusca agora. Bora. Ali que fizeram no Fusca. Pô, foi eles, eu acho. Acho que foi o moleque ali, tá? Acho que foi eles. Foi vocês? Foi esse, Tchalin. Pelo amor de Deus. Nossa. Se eu pegar, vai dar ruim. Pô, tá bom. Pô, cara, olha o trabalhão que dá pra... Pô, gastaram mais em papel do que... Olha de cola que ficou toda de fita. Pô, se eu pegar, mano... Olha, vocês estão muito desconfiados aí. Mas tô achando que vocês sabem quem foi que fez. Cuida aí de abrir a porta, vai ter alguma coisa aí. Não, mano, o cara sai pra fazer os bagulhos, chega aí, ó. O Fusca tá avacalhado. Sacanagem, né, cara? Realmente. Acho que foi vocês dois. Foi, tá? Vocês, né? Olha lá, foi eles lá, ó. Porra. Ó, não, olha, vem ver quem tá aqui. Quem que tá aí? Não, Pedro, não tem mais nada pra fazer da tua vida, né? Vamos pra baixo, pega, vamos ver se você vai ter. Ah, não! Tombo! Ah, não faz isso! Não fui eu! O que você tá fazendo aí nos bagulho? O que é essa merda aqui? Para! Ô, oh, não faz isso! Meu, cara, só incomoda. Eu falei, né, lá de presente pra você! Oh. Oh, só incomoda, né, velho? Vai lavar uma louça, vai! Para, oh, amor! Ai! Não! Não faz isso, vai fazer. Ô, quase que você torou minha perna lá, eu tô me enfiando lá dentro. Não tem mais nada pra fazer, velho, né? Cheio de BO aí, você fica fazendo esse tipo de coisa. Tá. Mas tá bonito, tá, eu embalei de presente pra você. Ah, tá bem bonito, né? Bem bonito, né? Arrumar que é bom nada. Vamos arrumar aqui.